A gente começa a edição de hoje mostrando que no final da manhã desta terça-feira, um carro pegou fogo na entrada do bairro Ipiranga. Apesar do susto, ninguém ficou ferido. Acompanhe na reportagem de Larissa Castro e Dani de Tárcio. Na gravação, o momento em que populares tentam apagar o incêndio. Este homem chega a jogar um balde com água em cima do capô do veículo. Outro usa um extintor para quebrar o vidro do lado do carona para poder abrir a porta do carro e, assim, tentar evitar que as chamas atingissem o interior do veículo. O incêndio aconteceu por volta das 11h30 da manhã desta terça-feira na Avenida Padre José de Anchieta, no bairro Ipiranga. Quem percebeu o início das chamas foi seu Ervaldo, que tem um comércio em frente ao local onde o carro estava estacionado. Eu vi lá no cantinho, ó, lá fora no cantinho, estava saindo uma fumacinha. Aí eu falei, o carro está pegando fogo. Estava na varanda da padaria e vi a menina passando, correndo, que é a dona do mercadinho de verdura. Aí eu fiquei, observei onde ela foi. Ela foi na borracharia para pegar um extintor. Aí, o de lá não servia, tinha que ser um extintor de carro. Aí eu perguntei a ela o que era, ela falou, o carro está saindo fumaça, ele vai pegar fogo. Aí ela ficou até meio nervosa porque tinha um monte de gente olhando para poder filmar, mas ninguém tomou atitude. Uma equipe do Corpo de Bombeiros também esteve no local, mas o incêndio já havia sido controlado. Mesmo assim, foi feito um trabalho de rescaldo no motor do veículo. Eu fiquei apavorada porque se aquele fogo tivesse prosseguido, teria acontecido um desastre ali, porque com toda a rede elétrica, com moradores, com loja, morador em cima, com criança dentro de casa, que tem um salão de manicure do lado também, teria sido um desastre. O carro de modelo Fiat Stilo é do segurança Ederson, que mora no bairro Setiba. Abalado com o ocorrido, ele preferiu não gravar entrevista. A filha dele contou como souberam que o carro estava pegando fogo. Nós olhamos da sacada da nossa casa, onde a gente estava, que meu pai veio ver a gente, e aí vimos a chama. Meu pai olhou de longe e falou: "É meu carro, é meu carro." Desceu desesperado. Ela acredita que o incêndio pode ter relação com o serviço realizado na parte elétrica do carro. O veículo foi levado pelo guincho até a oficina mecânica que fez o serviço. Como meu pai ainda estava em serviço com o mecânico, ele vai levar, o reboque vai levar até o mecânico, para o mecânico ver aonde foi a causa, o mecânico que já estava mexendo. Porém, o prejuízo é incalculável, porque fica a parte externa do carro, o capô, a parte de pintura que meu pai vai ter que mexer, ele vai ter que ver como que ele vai fazer isso ainda.